Campinos, limpa no meio do campo, levantou agora o Everton de cabeça, manda a bola para Campinos, penetra, penetrou, dominou, o Nix entrou na área, bateu cruzado, escorado do meio, gol, Gabriel guardou! Tem bola na de todo mundo, ninguém teve coragem de dar o bote nele. Gabriel abriu pela meia direita, quando foi servido, pegou de primeira, mandou pra rede, estourando a nação. Gabriel, esse é o homem, Gabriel fortalece a massa. De novo no pique da Globo, na balada, vem bola longa, pra Léo Moura, dentro da área, marcou, limpou, arrumou, ajeitou, apontou, atirou, explode na zaga, voltou, pra Gabriel, emendou. De montanha.